Olá! Bem em frente à Praia de Ipanema fica um arquipélago chamado Das Cagarras, como foi batizado pelos nossos descobridores por conta da brancura criada pelos excrementos das aves que habitam as ilhas. Nos passeios e mergulhos por lá, se percebe que as águas não são tão limpas. Mas o que quase ninguém sabia até poucos anos é que essas ilhas escondiam centenas de espécies e plantas que recentemente foram registradas por pesquisadores do Instituto Mar Adentro. Do outro lado do país, na Amazônia, pesquisadores do Museu Paraense Emílio Guild descreveram mais de 169 espécies de animais e plantas. E ainda há muito a se descobrir sobre essas desconhecidas novas espécies. A importância delas para o mundo nós vamos saber com os nossos convidados. Aline Augusto Aguiar é bióloga com mestrado em Ciências Biológicas e doutorado em Ecologia. É professora colaboradora da Universidade Federal do Rio Grande do Norte e vice-presidente do Instituto Mar Adentro, onde coordena o projeto Ilhas do Rio. Gustavo Martinelli cursou seu doutorado no Reino Unido, é pesquisador titular do Instituto de Pesquisa do Jardim Botânico, onde coordena o Centro Nacional de Conservação da Flora. Ele organizou o Livro Vermelho da Flora do Brasil, publicado em 2013. Rogério Gribel é engenheiro florestal com mestrado em Ecologia e fez doutorado sobre evolução genética de plantas também no Reino Unido. É pesquisador do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, o INPA, e atualmente está na direção das pesquisas científicas do Jardim Botânico aqui no Rio de Janeiro. Fábio Rubens Carano, também é engenheiro florestal, com um PhD em Ecologia no exterior e professor associado da Universidade Federal do Rio de Janeiro, a UFRJ. Integra também o quadro de autores do painel intergovernamental de biodiversidade e serviços ambientais. É ainda vice-presidente sênior para as Américas da Conservação Internacional, uma ONG com atividades em todo o mundo, como o próprio nome já diz. Bem, nós começamos, abrimos falando de cagarras e a Aline que cuida desse projeto. Aline, por que que houve essa ideia de uma ilha que normalmente todo mundo acha cheia de água suja, passa navio, vem esgoto de Ipanema? Vocês resolveram estudar isso por quê? Na época que estávamos pensando na proposta, né, era que tinha acabado de ser criada uma unidade de conservação, que é o Monumento Natural das Ilhas Cagarras. E vários pesquisadores que eram associados ao Instituto já tinham pesquisas, né, nas ilhas, mas para a gente ter uma discussão mais embasada para a consolidação do monumento, realmente precisava de um conhecimento maior da biodiversidade local. Então, a gente costumava até citar que a gente conhecia mais das ilhas oceânicas do Nordeste, Fernando de Noronha, do que o próprio quintal de casa. As cagarras, né, eram até mais conhecidas pela morte do Cláudio Coutinho, Exato. Eles ficaram. Mas o que vocês descobriram de novo? Vocês registraram um monte de espécies, mas descobriram coisa nova, né? Com certeza, sim. É, como a gente tinha uma visão para embasar o plano de manejo. Então, a gente queria fazer na época uma caracterização, um levantamento da biodiversidade e com uma série de pesquisas no local a gente registrou mais de 600 espécies. Dessas espécies, a gente, pelo menos duas delas são novas para a ciência, elas foram realmente descritas, né, através das nossas coletas. E são plantas ou animais? É uma espécie de barata e uma pererequinha de bromélia, que foram os dois achados, né? Mas o que é interessante é que muitas espécies assim, que estavam descritas até como extintas para o município, foram registradas também através das nossas amostragens durante desde aí de 2011 que a gente vem trabalhando nas ilhas. Isso, né? Eu vou aproveitar do seu lado a presença do Fábio Scarano para ver qual essa importância que está tendo no mundo atualmente a ideia da conservação, né, tanto de plantas ou especialmente de animais, e o que eles afetam na questão do meio ambiente, na nossa vida, afinal? Por que é tão importante preservar isso? Olha, André, antes de mais nada, um prazer estar aqui contigo, te conhecer pessoalmente. Muito obrigado. Um prazer enorme também estar com dois colegas aqui dos tempos de estudante, Gustavo e Rogério, também na vida profissional trabalhamos os três juntos e fechando o ciclo, né, estudante nossa dos tempos lá de UFRJ, então estou muito feliz por estar aqui entre amigos e para discutir um tema que é tão importante. E a importância da diversidade biológica, ela é hoje reconhecida por todos os países do mundo. Existe uma convenção de diversidade biológica, essa convenção é uma das três convenções que nasceu
durante o evento do Rio 92, há 22 anos atrás, aqui na cidade. E essa convenção ela tem um conjunto de metas, tem 20 metas ao todo, e uma dessas 20 metas é que a gente, no planeta, a gente espera chegar no ano de 2020, ou seja, daqui a 6 anos, com extinção zero de espécies no planeta, extinção causada por ação humana. Espero que há um componente da extinção que é natural. É, uma espécie contra a outra. Exatamente. E a, por ação humana, espera-se chegar em 2020 com zero. É. Que é uma meta bastante ambiciosa, então um pouco longe dela. Se estima que a gente venha perdendo aí qualquer coisa entre 1.000 e 10.000 vezes mais espécies por ano do que seria de se esperar se não houvesse ação antrópica no planeta. Então, isso significa que a gente tem que mudar um pouco aí o nosso modo de vida para, enfim, proteger essas espécies. A importância delas reside no fato que elas são as guardiãs dos serviços ambientais que são vitais para nós. Clima estável, água em quantidade e qualidade, alimento, que os polinizadores são tão importantes. Isso tudo depende da diversidade. Esse equilíbrio depende dessas espécies. Exatamente. Antigamente a gente tinha noção que o homem podia tudo, né? Podia mexer no mundo sem consequências. Até alguns desvios de rio na Europa, um desastre depois. Eu vou chamar aqui a presença do nosso Rogério para perguntar a ele a questão da Amazônia. Normalmente, a gente considera, né, a Amazônia o pulmão do mundo. Qual é a dimensão e o peso da Amazônia na biodiversidade? Porque fala-se muito até que tem coisas tão desconhecidas que podem ser produtos fantásticos que os estrangeiros viriam roubar. Como é que a gente localiza isso? Bem, antes de mais nada, muito obrigado. Uma satisfação estar aqui no programa também. André, e com dois amigos aí de universidade, inclusive no exterior, né, onde compartilhamos o mesmo período de doutorado, foi uma coincidência imensa, e não foi nada combinado nesse aspecto. E também a Aline, a satisfação, e aproveitar também para parabenizá-la por esse projeto nas Ilhas Cagarras, de grande importância, e é surpreendente como muitas vezes nós temos as nossas preocupações para regiões, às vezes, muito distantes, e aqui vizinha a nós temos coisas tão interessantes, né? Quanto ao tema de biodiversidade, a questão amazônica, a Amazônia, de fato, é a região de maior diversidade biológica do planeta, tá? Pela sua extensão, pelos tipos de ecossistemas diferentes que tem. Quando a gente fala em Amazônia, o telespectador deve compreender que nós estamos falando desde ambientes que são permanentemente alagados, outros são sazonalmente alagados, outros são florestas de terras baixas, florestas de montanhas, tem grandes áreas montanhosas na Amazônia, áreas com rios de natureza totalmente diferente, rios de águas barrentas, rios de águas escuras, né? Áreas extensas com solos totalmente arenosos. Então, essa diversidade de climas, de ambientes físicos, fez com que a Amazônia tivesse uma altíssima diversidade biológica. E a conservação, então, da biodiversidade no Brasil, ela passa muito pela conservação, não somente em nível de espécie, mas em nível de ecossistemas amazônicos. Recentemente tem saído essa discussão da importância da floresta amazônica como um todo e o impacto, de fato, hoje se conhece bem, por exemplo, a trajetória de uma gota de água, de uma molécula de água desde do solo da floresta amazônica, e as árvores bombeiam, cada árvore pode bombear centenas de litros de água para a atmosfera, e milhões de árvores fazendo esse serviço gratuitamente para a sociedade brasileira, e faz com que as chuvas sejam distribuídas de maneira mais regular, inclusive na região sudeste, no centro-oeste, no sul, na Argentina, na Bolívia, no Paraguai. Já conhecemos até um acidente desse que aconteceu, né, por conta de uma conjunção quando veio da Amazônia e deu um desastre na Serra do Rio de Janeiro. Exatamente. Né? Muito daí então, a floresta ela atua nessa... E a biodiversidade é importante porque os estudos que saíram recentemente mostram que nessa transpiração da água das árvores para a atmosfera, elas carregam moléculas orgânicas que em associação com pequenas partículas e que vem inclusive do deserto do Saara, e grão e salitre, faz com que as gotas de chuva se formem e haja uma distribuição mais homogênea das chuvas. Tá. Pra
pra daqui a pouco a gente aprofundar mais, temos um programa inteiro, eu vou convocar o Martinelli, sobre exatamente plantas, né? Que você faz esse livro, a parte brasileira, esse levantamento, qual a importância disso? É uma convenção que o Brasil se filiou? Como é a história? Bom, também vou agradecer aqui o convite, prazer de estar aqui entre amigos, pessoas tão queridas e de longa data. Bom, as listas vermelhas, né, o livro vermelho da Flora do Brasil, na verdade, eles são instrumentos de gestão muito importantes. Eles têm várias finalidades, não só para a gestão da pesquisa científica, você poder orientar esforços e concentrar pesquisas em determinadas regiões, áreas ou grupo de plantas, mas também para a própria gestão da biodiversidade. Porque, na verdade, ele é um livro em que se demonstra, em que se listam as espécies que deveriam ter prioridade do ponto de vista de serem conservadas. Porque estão mais propensas a desaparecer. Porque estão consideradas, existe um sistema, de critérios e categorias que classificam as ameaças das plantas. São os três sistemas principais, as três categorias principais. É uma espécie que está na categoria vulnerável, ou seja, ela tem alguma ameaça e alguma preocupação sobre a continuidade dela, a sobrevivência dela. A categoria em perigo, que é uma categoria acima, onde mais esforços, mais preocupação, e a categoria criticamente em perigo, ou seja, aquelas espécies que estão próximas no limiar de desaparecerem. Depois dessas três categorias, tem aquelas outras categorias que é extinta na natureza, ou seja, quando uma espécie já não é mais encontrada na natureza e é encontrada em jardins botânicos, em banco de sementes, de alguma maneira, e a espécie que extinta, que na verdade é uma espécie que já se perdeu e que não tem como se recuperar. Bem, a gente vai ter que fazer um pequeno intervalo, eu vou, na volta, a gente vai começar a dizer que planta é essa, por exemplo, por curiosidade mesmo, que é imensa, qual é que está morrendo? Mas depois do intervalo, a gente volta já.